Três gatos comem três ratos em três minutos. Dez gatos comem dez ratos em quantos minutos? Aí você tem aqui os itens. Eu encontrei essa questão na página Toda a Matemática no Facebook, muito legal. Sugiro que vocês conheçam essa página Toda a Matemática. Tem sempre questões interessantes, né? imagens interessantes. Bom, decidi apresentar uma resolução para essa questão. Dá uma vontade de dizer que 10 gatos comem 10 ratos em 10 minutos, não dá? Pode dizer, dá sim, professor, porque 3 gatos comem 3 ratos em 3 minutos. Aí a pessoa tem vontade de dizer que 10 gatos comem 10 ratos em 10 minutos, não é? Mas não é bem assim. Essa resposta não é a correta. A resposta correta é 3 minutos. E eu vou apresentar uma justificativa para isso. Então, acompanhe. A gente tem ó, gatos, ratos e minutos, ok? Os gatos vão comer os ratos. Fixe a quantidade de tempo para que isso ocorra, tá certo? Fixe a quantidade de minutos para que isso ocorra. Bom, isso vai ter que ocorrer ali, ó, numa quantidade de minutos pré-determinada, certo? Quanto maior for a quantidade de gatos, maior vai ter que ser a quantidade de ratos. Para que os gatos comam os ratos naquela quantidade fixa de tempo, né? Estou fixando a quantidade de minutos. Por quê? Eu quero que tudo aconteça numa quantidade fixa ali de minutos, sei lá, 12 minutos. Tá bom? Se aumentar a quantidade de gatos, mas não aumentar a quantidade de ratos, a os gatos vão comer os ratos muito rapidamente. Não vai dar aquela quantidade fixa de tempo, né? Então, se eu fixar a quantidade de tempo, né, digamos, 15 minutos. Fixa aí 15 minutos. Eu quero que tudo aconteça em 15 minutos. Então, se você aumenta a quantidade de gatos, você vai ter que aumentar a quantidade de ratos, né, para que dê aquele tempo, certo? Então, gatos e ratos são diretamente proporcionais. OK. Agora vamos fixar, né? Apaga tudo aí da tua mente, vamos começar de novo. Vamos fixar agora a quantidade de gatos e comparar ratos e minutos, OK? fixe a quantidade de gatos. Digamos que você tem, sei lá, 20 gatos. 20 gatos, tá bom? Quanto maior for a quantidade de ratos, você acha que os gatos vão precisar de mais ou menos tempo para poder comê-los? Professor, mais tempo. Se a quantidade de gatos é constante, é fixa, e eu tenho muitos ratos, eu vou precisar de mais tempo. Então, ratos e minutos são também diretamente proporcionais. É por isso que quando a gente organiza as coisas, fica assim, ó. Ratos é diretamente proporcional a, a gatos. Então, se você esquecer o M, ó, forma-se uma fração com R em cima e G embaixo. Agora, ratos é diretamente proporcional a minutos também. A quantidade de ratos é diretamente proporcional à quantidade de minutos. Então, se você esquecer o, o G, também forma uma fração, ó, com R em cima e M embaixo. Isso é uma constante, tá? Aquela pessoa que já tem mais experiência deve estar dizendo, professor, então gatos e minutos são inversamente proporcionais, já que eles aparecem aqui ó, se multiplicando, né? Se você esquecer o R, ó, você vai ter só a multiplicação deles constante, né? Então, professor, justifica essa partezinha aqui de baixo, essa multiplicação aqui, justifico. Fixe a quantidade de ratos. Digamos que você tem, sei lá, 100 ratos. Fixe. Apaga tudo da sua cabeça, fixa a quantidade de ratos. Os gatos vão comer os ratos, não é assim? Se você tem uma quantidade fixa de ratos, pensa, pensa. Quanto maior for a quantidade de gatos, eles vão precisar de mais ou menos tempo para comer aquela quantidade fixa de ratos? Menos tempo, professor. Quanto maior for a quantidade de gatos, vai precisar de menos tempo para consumir ali, uma quantidade fixa de ratos. Então, gatos e minutos realmente são inversamente proporcionais. Por isso que eles aparecem aqui multiplicando. Agora é só resolver. A gente compara os dados, né? No início, a gente tem 3 três ratos, 3 três gatos e 3 minutos. Já foi tudo substituído aqui. Na outra situação que a gente quer encontrar a quantidade de minutos, a gente tem 10 ratos, 10 gatos. E quantos minutos? Aí você descobre. Ó, esse 10 simplifica com esse 10. Esse 3 simplifica com esse 3. Multiplicando em cruz, vai sobrar só m igual a 3. Porque aqui fica só umzinho, né? Quando simplifica, então, m vezes 1, um, m. Aqui fica só umzinho. 1 uh, um vezes 3, 3. Então, a quantidade de minutos continua sendo 3 minutos. O que faz todo sentido, professor. É mesmo? É. Imagine a situação. Imagina, visualiza na tua mente... Três gatos vão comer três ratos em três minutos, não é isso que é informado pra gente? É então você pode imaginar: assim ó, cada gatinho ali ó, comendo um ratinho, né? São três gatos, ó, aí três ratos, cada gatinho comendo um ratinho, e isso tudo demora três minutos. Cara, se eu tiver dez gatos e dez ratos, cada um, cada gatinho vai comer um ratinho, né? E, é claro, vai demorar o mesmo tempo, ou seja, três minutos também. Questão linda demais. A resposta é três minutos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, peço encarecidamente que vocês cliquem em gostei para ajudar o canal a crescer. Um abraço e até a próxima. Tchau!